17 de abril se comemora o dia de um grande nome da literatura brasileira, do escritor Monteiro Lobato, eternizado pela sua obra dedicada ao público infanto-juvenil. Hoje, dia 17 de abril, comemora-se o Dia Nacional do Livro Infantil. Existem vários autores que já se consagraram escrevendo verdadeiras obras-primas para pequenas crianças, dentre eles Monteiro Lobato, que também celebra hoje o seu dia. Seu nome de batismo é José Bento Monteiro Lobato. Nascido no dia 18 de abril de 1882, Monteiro Lobato estreou no mundo das letras com pequenos contos para os jornais estudantis dos colégios Kennedy e Paulista. Formado em Direito, ele se dividiu em duas paixões: escrever e desenhar. Sua primeira obra infantil, A Menina do Narizinho Arrebitado, fez o maior sucesso. A partir dali, nasceram outros episódios, tendo sempre como personagem Dona Benta, Pedrinho, Narizinho, Tia Anastácia e, é claro, Emília, a boneca esperta do planeta. Já leu algum livro quando você era pequenininha e hoje também, que você não está muito grande ainda, né? Que você tem lembranças assim da sua época de realmente criança? Tenho muitas. Por exemplo, qual o livro que você leu que você mais gostou? Da Cinderela. Leria de novo, ou você, se um dia fosse mamãe, leria para os seus filhos? Claro. Agora você que me falou que conhece Monteiro Lobato, né, as obras dele, inclusive você me falou de uma que você gosta muito, qual é? Sítio do Pica-Pau Amarelo. Você assiste ou lê o livro? Eu leio o livro. E o que você gostou? O que você achou? Eu achei interessante. Você sabia que hoje é comemorado o Dia de Monteiro Lobato? Não sabia. Tem algum livro que você já leu dele? Já, O Sítio Pica-Pau Amarelo. O que você achou do livro? É legal, principalmente por causa da Emília e dos... Ela é a personagem que você mais gosta? É. O que você sabe me contar sobre O Sítio do Pica-Pau Amarelo? Ah, é divertido, bem divertido. Chegou a ler o livro também? Já algumas vezes. Gostou do livro? Muito. Qual o personagem preferido? O Visconde? É o que você mais gosta? Uhum. Daiane, quantas obras de Monteiro Lobato atualmente vocês têm aqui na Biblioteca Municipal? Nós temos várias obras, mas as mais assim lidas são Dom Quixote, Sítio do Pica-Pau Amarelo, Urupês, que sai bem por ser livro de vestibular, né, usado muito. Há uma grande procura por parte das crianças, jovens e até adultos das obras de Monteiro Lobato? Sim, mas principalmente as crianças, porque Monteiro Lobato é um autor muito mais infantil, né? Se a gente tem muito livro infantil e a maioria são as crianças. Falando em livro infantil, hoje é o Dia Nacional da Literatura, né? Voltada aí para as crianças. As crianças hoje em dia estão lendo muito, Daiane? No seu ver, como auxiliar aqui da biblioteca? Sim. Elas estão se surpreendendo a gente, porque aqui a hora que a aula termina, 5h15 a hora, e antes da aula começar, a biblioteca enche de criança. Tem algum? Segunda série, terceira série, principalmente educação infantil. Elas ficam muito assim, encantadas com os desenhos, com os livros. Então, há uma grande procura? Sim.
E vocês, bibliotecárias, provavelmente ficam felizes por isso, né? Ah, claro, né? Porque o livro, assim, é uma grande viagem, a gente viaja, a gente descansa a cabeça.